Você viu que eu tô esperto. Tô esperto, Natália. Eu tô ligado. Olha lá como é que nossa, é. Começa assim, aí depois no outro show. Dá pra ir. Vem cá então, rapaz. Fala seu nome pra galera. Monfredini. Monfredini. Sabe a brincadeira que eu mais gosto? Claro que não. Tchau. Aquela brincadeira de pergunta que não quer calar, então, pera uva, maçã ou salada mista? Salada mista!